Vai. Meninas, queria ser um grego, mas um grego não posso ser. O grego tem várias deusas. Minha única deusa é... Eu. As três não, só uma. Eu. Olha aí. Vai lá, cara! Calma, calma. Antes, isso sou eu mesmo. Antes eu gostaria de fazer uma cantada pra ele. Isso sou eu mesmo. Ele. Fique à vontade. Qual é o seu nome mesmo? Wagner. É só pra eu saber qual é o nome que eu vou chamar hoje a noite inteira. Que isso? Ai. Caralho! Caralho! Quanto mais passa o tempo, mais esse programa me assusta. Caralho, mania! Vai fazer o quê?